E aí, tropinha, aqui mais uma vez o canal do Blackzinho 444 trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Tropinha, deixa muito like, se inscreva no canal. E esse vídeo é como sempre mais uma gameplay de Barranquear, tropinha. Deixa muito like, tropinha, e se inscreva no canal. Rumo a 1K de inscritos, tropinha. É a tropinha. E tropinha, desculpa estar a ver com o ruído, já que eu estou a gravar com os fones. Bora pro vídeo. Pode ver sozinha, tá pra mim. Lógico que eu vou tacar nessa novinha dentro do gol. Me xingou que esse gol. Voltamos aqui, tropinha. Nova terra. Vou cair onde, tropinha? Vamos pra onde, tropinha? Tropinha, se esse vídeo bater a meta de 140 likes, eu vou trazer live aqui no domingo. E eu vou trazer live, mas se os seus vídeos baterem 100 likes, vou trazer live jogando com inscritos e de sala premiadas. Vamos fortalecer aí, bros. Nós virar influenciadora que não querem nos ver, nós já todos os dias aqui lançar codiguinho. Para ver. Já vamos cair aqui, lá da área azul. Vamos pegar 100 dias. Go. Tu pegar esse subador ali. Vamos. Vamos ali criar, sacar, não quer saber todos os bagulho.
Vamos pegar essa arma. Vamos pegar aqui. Ulala. Tava vida pouca. Eles são daqueles que escalam montanha, mas não sabem descer. Esse carro é M4. Ele é esse carro. Bros. Tá aqui esse. Esse gajo tá aqui perto mesmo, bros. Vamos amassar esse. São os árvores aí chutados. Bros, voltamos. Só que, bros, eu tinha perdido conexão. Por isso vou fazer aquele sistema de colar vídeos. Vou colar vídeos. Acabei de desligar o meu telefone, então para os gravar. Mas bora que bora. Vamos tentar fazer bullying aqui. Vamos pegar esse China. Esse gajo aqui que tanto a correr, tanto fugir. Bora, tropinha. Tá aí ele. Já estamos chegando bem perto. Ih. Os agitadores já estão a chegar. Dá uma basada aí, tão full. Tá de treta lá. Ei, matei o meu gajo. Morri. Esse gajo acabou com essa gameplay. Já, tropinha. Esse foi o vídeo. Acabou por aqui mesmo. Aí esse acabou aqui. Fui.